não deixa Jonas dentro do teu barco. Joga Jonas dentro das águas. Joga Jonas no meio do mar. A Bíblia fala que os marinheiros deixaram Jonas entrar no barco. Depois que Jonas entrou no barco, apareceu uma grande tempestade, de maneira que o barco estava quase vindo a pique. E depois, no final, que as pessoas vieram questionar e perguntar por que que Jonas estava naquela embarcação. Todo o motivo daquela tempestade, todo o motivo dos ventos, das águas que estavam entrando dentro daquele barco, era por causa de um desobediente que estava dentro do barco. Por isso, não deixa Jonas dentro do teu barco. Joga Jonas para fora do barco, porque é ele que está provocando essa tempestade. Cuidado com gente que está entrando na tua vida e está trazendo tempestade para você. Pessoas que você está olhando roxinho, está achando muito bonitinho, muito legalzinho, e você quer simplesmente abraçar e deixar entrar no teu barco. Só que você não sabe quem é essa pessoa, você não sabe se ela está fugindo de Deus, você não sabe o que ela está carregando na vida dela. Tem muita gente que está fugindo da direção de Deus e está trazendo tempestade. Cuidado, porque se você levar Jonas para dentro do seu barco, Jonas não vai entrar sozinho. A tempestade vai vir com ele. A inquietação vai vir com ele. Os problemas vão vir com ele. Joga Jonas na água. Não deixa Jonas sobre a sua vida. Jonas está em desobediência. Jonas não está em caminho reto. Jonas conhece a voz de Deus, mas quer caminhar para longe de Deus. Joga Jonas dentro do mar. Eu não sei qual é o Jonas que está trazendo tempestade na sua vida, mas joga ele para dentro das águas. Tira esse desobediente de dentro da sua vida. Arranca essa desobediência de dentro do teu coração. Às vezes é por causa dessa desobediência que existem certas tempestades que você está passando. Tira Jonas da tua vida, joga ele no meio do mar. A Bíblia vai dizer que Jonas estava deitado, dormindo no porão. Olha que engraçado isso. Quem estava provocando a tempestade estava dormindo. E aqueles que não tinham nada a ver com isso ficaram aflitos por causa do cenário de tempestade que eles estavam vivendo. Você consegue entender isso aqui? Às vezes, quem está provocando isso está pouco preocupado com o que você está vivendo, porque ele sabe que ele é a causa disso tudo. Então existem certas pessoas que você não pode levar para o teu barco. Por mais que você queira que o teu coração grite, que as suas emoções queiram ajudar certas pessoas, mas tem pessoas que estão trazendo tempestades e fugindo da direção de Deus. Não deixe entrar no teu barco. E se tiver um Jonas dentro do teu barco, joga ele dentro do mar. E não se preocupe, porque o mar não vai matar Jonas. O mar não vai destruir Jonas. Não se preocupe, porque o fato de você não ajudar não significa que Jonas vai se afogar nas águas, não. Fica tranquilo que Deus sabe como tratar com Jonas. Deus sabe como tratar com gente que está saindo da direção dele e está fugindo dos seus propósitos. Agora, muito cuidado você, que está levando para a tua vida gente que está fugindo da direção de Deus, está vivendo uma vida de desobediência, que não deseja caminhar segundo a vontade de Deus. Essas pessoas vão trazer tempestade para a sua vida e só vão trazer problema para o teu coração. Um abraço, fica na paz. Se essa palavra te edificou, deixa um like no vídeo, se inscreve no meu canal no YouTube, compartilha com seus amigos, continue aí sendo edificado pelo nosso ministério. Paz.